Meu, tudo legal pra caralho, desde o começo do ano. A gente tá tentando voltar aí pro Nordeste, a gente gosta muito de tocar aqui. Aí, a gente ia vir pra tocar no Festival do Sol aí no final do ano, mas aí vai nascer a filha do velhote na época, a gente adiantou isso aí, fisgou todo mundo e chegamos junto aí, velho. Três showzinhos só, rapidão. Diz que tá tendo uma repercussão bacana mesmo, cara. Tá. Tem saído bastante, dá pra ver nos shows que a galera tá. A galera já escutou. Bom, a gente liberou rápido na internet, cara. Vale a pena pra caralho fazer isso. Coisa que a gente nunca tinha feito nos outros dias. Então, acho que isso ajudou um pouco a ter melhorado essa onda. Porra, velho, o disco foi lançado aí por 8 selos diferentes aí, de várias partes do Brasil. É, isso, cara, tem facilitado muito a distribuição do disco, cara. É, 1000 cópias só, cada um pegou um pouquinho assim, cara, vazou, fica melhor pra todo mundo, é uma receita boa pros dias de hoje aí, velho.